Olá, jovens. Aqui quem fala do virtual. E aqui mais um vídeo de XP, né? O pessoal tá fazendo facção, pegaram a facção avançada, tô só com a intermediária. Que falta o. É só a partir do level 2 que desbloqueia, né? Então ainda não tenho. Eu peguei a maior que eu pude. Eu já tenho vários vídeos aqui. Vários não, eu tenho alguns. Aqui a tela. Mas esse aqui é mais focado na XP. Vamos ver se dá uma XP maneira. Vou zerar o contador. A gente acaba de fazer Out of Chile. E vou usar o pote. XP tá contando. Nossa, o bagulho anda, viu? Isso aí, tô 48%, né? Mais ou menos isso, começando. Vamos ver quantos por cento a gente pega aqui, dependendo do tempo que a galera fique, né? Vamos lá. Dois detalhes aí que acho que vale a pena comentar, que na primeira vez que eu recebi o stun do debuff da corrente, eu limpei com o disparation, que é uma das funções do disparation, é limpar debuff, além de tirar o target. E nessa segunda vez eu fui salvo pela também skill de dual class, Undying Will, que ela remove debuff e me deixa de invulnerabilidade em 5 segundos, quando o HP fica muito baixo.
importante quando acontece imprevisto, né, velho? Algo desse aí. É você manter a calma e tentar pensar rápido de uma maneira de sair dessa situação. Eu acho que o Feo deixou barriga ativa. Que ele tá indo embora, cara. Acabei de dar rebirth. Ah, tem 8 minutos pro próximo rebirth. Se manter esse ritmo aí não dá pra. Mesmo se eu ficar só curando o MP dele, ele vai gastar mais do que eu recupero. Só pela animação aqui eu já sei que o Feo deixou a barriga ativa. Acho que por isso que tá acabando a mana dele aí, ó. E que eu tô usando a skill aí, ó. No limite do cooldown. O tanque ainda tá com a aura de MP. Mesmo assim, não adianta muito não. Que o final ele é mago também, ele vinha de healer, só que ele meio que falou que não ia vir, agora mudou de ideia. Aqui é pra quem acha que é CP, não é CP não, é uma PT aleatória com o clã. O pessoal vê aí logo aí num certo horário, vê quem tá de bobeira. Pessoal, faz aí as atividades. Como eu disse, eu não disse, eu comentei em um vídeo aí que alguém falou algo sobre a CP. A minha CP é a The Antin, né? Tem até o meu título aí. Os Etero aí, ó, o Dag também há, da CP. Só que rolou uma parada aí, pra quem mora lá na gringa, tá em verão, algo assim, período de verão. O verão lá não dura muito, então o pessoal aproveita aí, a CP deu uma parada. Os caras voltarem aí, a gente volta a fazer as atividades. Enquanto isso, vamos jogar de bobeira aqui. Às vezes não só com clã. Amigo de servidor aí, tá faltando healer pra fazer estância. O pessoal chama aqui, né?
suporte só fica parado se quiser. Na trave. Acho que afinal quis dizer se eu ia ceder a vaga. Até cederia que eu não sou de usar pote, só que deu a ideia, né, de fazer esse vídeo. Eu acabei de, ó, ah, escada e roda cake, né? Massa, ok. Vamos gastando pote. Se fosse pela pote que eu no final. Opa, opa. Se pega esse stun em mim aí, cara, tô ferrado. Perguntou aqui, ó, pistola, quando sua CP vai voltar? É bom que esse vídeo aqui é, acaba respondendo tudo, né? Porque eu tava falando a informação antes de falar aqui, eu não tô com os caras no ventrilo, né? Não digitei nada, os caras estão comentando. Aí você vê que é a informação verídica. Eu não sei se eu falar. Pergunte ao Evícera, o cara vai interpretar como fora. Que eu de fato não sei, Evícera que era o representante aqui. Calma aí. Eita, eita. Stunzão. Eita, 12 stun. Momento crítico, galera. Um de Guiu, socorro. Um de Guiu. Dá um rebirth aí, só. Essa geral. E eu que não tô sabendo, mas deveria o Zé Tera saber, né? Que ele que é um dos ADMs aqui
do clã. Ele deve conversar em inglês com os caras, né? Putz, graça. Facção avançada aqui de... Aliás, a Telia eu acho que é o único lugar que tem quatro níveis de facção. É o básico, intermediário, avançado e o... Acho que é o Ultra, algo assim. Aí o básico é 200, intermediário 400, avançado 600 e o último é 800. Estamos aqui na metade. E 0,30 em torno disso aí. Talha Fortes, área 101, 103, uma das áreas recomendadas para mim. Aqui no mapa aqui é Hunting Zone, isso aqui é locais recomendados, na aba de recomendados, instâncias recomendadas, raid bosses recomendados, aí aparece tudo aqui. A recomendação é de acordo com a tua range de level. Com disparete, mas acho que tá de boa. Opa, opa. Calma aí, passiva. Ficar no contact até o cara levantar, senão... Ficar... Levanta e cai de novo. Você perde o buff e o healer não deu nobles. Cancelar alguma resistência aqui, eu tô com medo de tomar overbuff e perder o... Perder o salvete.
também alguém comentou em algum vídeo meu. Ah, o pessoal só invita porque é suporte. Tá, beleza, velho. Mas não é qualquer healer que segura o tranco não, cara. Se os caras duvidassem aí, viu? Por exemplo, final chance aí. O cara equipadão é healer também, não é por faltar healer não, pô. Se os caras vissem que eu não dou conta de healar aqui, segurar a PT, os caras não evitariam não, pô. Pode ter certeza que tem healer bem mais equipado que eu. E também joga isso aqui, ó. Tá disponível. Ainda fala em inglês com os caras, fluentemente, né? PvE, tipo, eu faço qualquer coisa tranquilo, velho. Opa, já concluiu. A única dificuldade que eu ainda tenho aqui é em relação ao PvP. Também quando enfrento PTs aí, CPs dos caras, que é. A maioria é PvP, né? Nível muito alto de equipe. Aí também vocês veem aí quando eu tô na PT, que eu não sou o único que cai fácil não, todo mundo cai. Quando o cara é equipado, todo mundo cai. Dois tecos, um, dois, todo mundo cai. Sei lá, seja caindo, seja perdendo, tem vídeo aí que eu perco CS, tem vídeo que eu ganho. Só de estar participando, tá na atividade lá, junto com um monte de gente do lado, tretando, eu já me divirto, mano. Claro que quem é mais equipado se diverte um pouco mais, né? Por causa do jogo, né? Mas isso também não tira o direito de quem não seja tão equipado aí também poder curtir o jogo, né? É assim que eu penso.
Não sei por qual motivo não saiu o Digwheel. Eu tinha saído antes, eu não vi que eu. Não dá pra ficar com muita atenção na barra de skill ativo aqui. Disparente com dado desse jeito, desse aí. Dessa vez aí não deu pra escapar. Aí tem os que perguntam se tem local bom para drop. Vi aqui é um local 101 ao 103. Aí você vê pela quantidade de mob que a gente tá matando aqui, ó. Que não é pouco. E até agora não vem nem o. Vem fragmento, né? O negócio é drop que. Que dê a dena, né? Pelo menos uma arma, uma parte de um set aí. Até agora não veio, né? Então acho que isso já responde a pergunta. Puxaram muito, esperar. Já combo Purg com Celestial. Olha aí, mais ou menos 30 minutos upando aqui em Antélia. Já ganhei XP que eu tava no começo do vídeo, antes de zerar o contador. A gente fez um Out of Chile, mas também eu fiz sem VP, né? Então meia hora em Antélia aí. Meia hora em Antélia com VP, né? Equivale a um Out of Chile sem VP. Às vezes eu uso aqui essas duas skills aqui. Eu não sei se é exclusividade de healer humano, né? O Auri Cardinal.
cache aqui que só funciona em clã, né? Essa aqui restaura o CP e o HP do clã, dos membros do clã que estão ao redor, mesmo se não tiverem na mesma PT que eu. E aqui dá um purge em todos os membros de clã que estejam no ao meu redor, né? Próximo. Vou tentar ficar aqui, mas se aparecer mais mob, eu vou trocar de local. Entenda que essas duas skins que eu falei é própria do Ouro Cardinal, não gaste nada. Vê aqui, ó, não gaste item nenhum pra usar elas. Tem uma skill de clã aqui, ó. Clã debuff, que faz, tem a mesma função dessa skill do healer, só que consome fama e spirit ore. Eu acho que é apenas, né? Não tem uma semelhante a essa, não. Então, quando eu tô fazendo alguma coisa em CP, opa. Fazendo alguma coisa com CP ou com pessoas do mesmo clã, ou por exemplo, o Purge tá em cooldown, eu uso essa skill aqui. Mas eu sempre dou preferência ao Purge. Essa segunda skill aqui, que tem um cooldown bem mais alto, bem maior, tem 10 minutos de cooldown, eu uso em emergência.
perguntei aqui se a gente ia perguntar se a gente já tinha concluído, né? Eu falei que já tinha, que eu peguei a quest intermediária. Aí perguntei se a gente já ia embora ou se ia aguardar o tempo do Kate, né? Por causa da XP. Eu perguntei isso mais pela minha VP Pot, né? O fatal. Ah, você tava falando que ele ia vir de healer aqui? Deixa eu subir o histórico do campo pra não falar que eu tô mentindo. Cadê? Tá. Eu tô no final do logo. Blá blá blá. Ah, cara, que ele fala que deixa eu ver que eu respondi ele aqui. Aqui, ó. Ele ia vir de healer, ele falou pro Blazer, né, que é o mago que tava na PT, que saiu pra entrar ao final, que ele tava bêbado. Aí ele falou pro outro man, né? O Blazer tem dual de healer também, vai main. E no lugar dele, né? Aí acabou que agora. Aí eu falei que jogar bêbado era divertido. Aí deu tempo, aí acabou que ele tá aqui. Ele tinha perguntado se ia sair, ele ia vir de healer, mudou pra Fion. E tamo aí. Ele brincou aqui também, hein? Falando que o pessoal do Core e Sunshine, que são clãs PVE, então 104, 105 pra gente. Esse push é apertar a tradução literal, né? Em inglês, mas eu acho que é tipo incentivando, tipo vamos lá pro PVE, né? Upa. Que ele tem alguma caixa aqui. Desgraça. O conceito básico do PvE para healer é você evitar a área de dano, né? Então ficar afastado da área de dano e curando a PT. Outras dicas mais específicas eu já deixei como exemplo lá no tutorial que eu fiz, o básico. Basicamente só para PvE. Já no caso de PvP, é meio difícil tu evitar área de dano, né? Porque tu tá jogando contra pessoas. Os caras são espertos.
Então, tu pode estar escondido aí, o cara vai atrás. Não é mob, o mob aceita agro e fica lá no tanque. Aí muda a história. Aí o healer já tem que estar preparado, que o alvo, você pensando como seus adversários, né? Você tá no PT, pensa em como você faria para matar outra PT. A primeira coisa que pensa, vamos matar logo o healer. Então é isso que eles caras pensam. Então em PVP o healer se torna o tanque da PT. Porque por mais que tenha um tanque de fato que dê agro, os caras vão tudo evitar o agro do tanque pra focar no healer, principalmente arqueiro, que é long range, que fica fora do alcance da skill de agro do tanque. Então por isso que em vídeo de Siege eu passo dificuldade com arqueiro. Mesmo com o tanque na PT, que a função do tanque é defender o healer, né? Mas o arqueiro tem a vantagem do long range. Eu não conto mago aí porque mago, o healer é um tanque pra mago, né? Que você, eu vou até abrir meu status aqui, eu tô sem o P.O. Vou equipar aqui o P.O. Deixa eu ver aqui, ó. Tô com 7k aqui arredondo aí, 7k de game def, 8k de pdef. Vamos lá, aqui ó, 7500 de MDF. Então, fora status que o healer tem, né, de mago. E pra quem assistiu o anime do Jackie Chan, se lembra das palavras do tio, que é só magia derrota magia. Então é isso. Só um mago se defende de outro mago. É muito difícil um Fel me derrotar. Tá em ouro. O cara tem que ter muito, muito mais equipe do que eu. E ainda assim até os que tem não mata tão rápido não. Tem que bater um pouco aí, tem que levantar e tal. Então, em resumo, o healer para PvE não precisa ser bem equipado, né? Não precisa ser tanque. Basta saber se posicionar, né? Usar e manter a PT viva, né? Usar suas skills para manter a PT viva. Aí, isso de usar skills, basicamente, expliquei tudo no vídeo lá do tutorial. Questão de consumo, prioridade, né? Em relação ao MP. Opa. Não vou usar de parede, que eu não fui movido pra lá. É bug visual. Olha o staff aqui, ó. Que beleza. Mas já em PVP não tem como. Até tem, mas é mais difícil, porque você tá jogando contra pessoas. E a ideia é que as pessoas sejam mais inteligentes do que a máquina, né? Tem alguns que não são, mas. Opa, opa. Essa sword. Só olha pro healer quando dá ruim. Nossa, cara. Essa aí, se não tivesse gravado em vídeo, ninguém ia acreditar. O mob me puxou assim no mesmo momento que eu usei o Purge. Opa.
Eita, bunda. Vou bufar speed aqui, senão. Ai, ai. Levar uma cara. Resetou. Acho que acabamos aqui com 3 minutos de cake. Pensei que o pessoal ia ficar até o final. De potion aqui foi 47 minutos. Total de XP. Quase uns 400 bi. Em porcentagem foi em torno de 80%. E basicamente isso aí. Não vou explicar sobre PVP, que isso vai dar um bom tema para um vídeo só para isso. Facções baixas. Enfim, esse vídeo eu vou parar por aqui. Não sei se a galera vai continuar. Acho que vai, não sei. Acho que é GC, GC Lua. Mas enfim, ó, a ideia do vídeo é fazer uma XP só. Contando o PVE. Ó, deu 400 mil. Só aqui mesmo. E se deixar, se eu for gravar tudo que a galera faz aqui, faz um. Umas 3 horas, 4 horas de vídeo direto. E esse já tá longo. Tô terminando por aqui então. Falou, jovens. Quem curte vídeo de PVE, dá aquele positivo pra eu gravar outros, né? Sabe que tem a limitação, não tem muita diversas áreas de PVE, né? Então, vídeo de PVE fica meio que repetitivo. Fica a tela, GC, Hellbound, essas coisas, mas pra quem curte, eu posso gravar também. Enfim, é isso. Até a próxima. Falou!